Salve, rapaziada, estamos na Fazenda São João e hoje o desafio é fazer uma picanha e uma maminha na parede. Bora lá? Bom, estamos aqui com o Lucas Paco, que é o cara que vai aceitou o desafio, né? Opa! E vamos fazer essa carne na parrilla. Bora lá? Lucas, tá contigo no comando. Bora lá. Tudo certo aí com vocês? Então a gente vai fazer uma maminha inteira, né? Deixa eu só guardar a embalagem aqui. A gente vai fazer uma maminha inteira na parrilla. Vamos salgá-la antes, com um salzinho de parrilla. E também vamos fazer a picanha inteira. O normal, muita gente gosta de fazer, sela ela de todos os lados, depois tira, deixa descansar, fatia e finaliza. Nosso desafio hoje é chegar ao ponto que a gente quer com ela inteira. Essa picanha aqui, o Lucas foi lá no açougue, ele tirou o posto do açougueiro lá e foi ele e nós que escolhemos, né? Claro. A dedo, escolhemos, só não escolhemos o bichinho que nós ia sacrificar, mas lá no açougue pegamos... Picanhazinha de um animal bem jovem, precoce, escolhida a dedo. A dedo. E outro detalhe que é bem importante falar, que essa carne é nossa 100% a campo nativo. Nem daqui. Pasto não tem. Criado só solto. Campo nativo, criado solto. Aí, pena só não poder sentir o gosto dessa carne, mas vai ser foda. Então, um detalhe bem importante aqui, ó. Que carne mal passada, ela existe. Carne mal passada é muito bom. Porém, gordura mal passada não é interessante. Então a gente faz um quadriculado aqui, ó, bem de levezinho. Bem de leve, que tu corta só a gordura para laçar por inteiro. Bem de um lado. Aqui. Não é aquela perfeição, né? Mas é o tradicionalzão que a gente faz em casa. Ó. Faz todo o quadriculadinho nela para não cortar a carne, somente a gordura. Aqui eu já cortei até demais, ó. Ela tem que ser menos, que nem aqui, ó. Mas ninguém é perfeito. Sempre, às vezes, acontece algum errinho. Vamos salgar nessa maninha. Então, essa maninha tá aqui. Salzinho. Bem à vontade. Um detalhe interessante, a gente tem o sal com pimenta aqui, muito bom por sinal, guapo. Mas a gente vai fazer essa maminha somente no sal de parrilla, sem nenhum condimento, sem nenhuma mistura, só ele puro, que é para tu sentir realmente a diferença de sabor e textura da maminha para picanha, entendeu? Porque aqui na nossa região tem muito uma cultura de o cara comeu assado, comeu churrasco e dizer, pá, que tempero bom. Isso não é o interessante. O interessante é você sentir o sabor da carne. Então, o máximo tu usa um salzinho com pimenta, um sal com chimichurri, que tu não desconcentra o sabor. E aí tu vai diferenciar, tu vai comer uma maminha, pá, maminha, que sabor bom. Aí tu vai comer a picanha e tu vai sentir o sabor da picanha. E né? Ela é menos é mais. Né? O menos é mais, exatamente menos isso. É mais. Exatamente isso. Bem, tem vontade, nosso solzinho. Deixa ela descansar um pouquinho para ela absorver bem o sal aqui. Nossa pimenta ali, vamos cuidar do nosso fogo, ver como que ele tá. Dá uma conferida no fogo aqui. Lembrando sempre, nunca coloca carne com grelha gelada. Cuida ali, ó, 5 segundos, temperatura de mão. Temperatura boa, a grelha tá quente. Vamos largar na grelha? Bora. Vamos largar ela lá. Aqui, ó. Olha aí. Muita gente fala sela a gordura primeiro ou sela a carne primeiro. Eu acho que não é regra, é indiferente. Eu tenho o costume de começar sempre pelo lado da carne, eu faço a gordura depois. E vamos largar a nossa queridinha, a nossa picanha. Então, nossa maminha no fogo, na parrilla, nossa picanha também na parrilla. Só deixar o tempo dela, ela vai ficar aí entre 5 e 10 minutos desse lado, depois a gente vai virar ela
uma dica muito importante que eu gosto de falar é qual é a hora de virar o teu assado. Ele te mostra aqui, ó. Você vai mexer nele, ele vai estar grudado, ele está grudando. Então a hora que ele ter soltado a grelha, ele deu a reação de Maillard, é a hora de tu virar o assado. Agora é só nós esperar aqui uns 5, 10 minutinhos para a gente virar e voltamos já. Então, Michel, como o sábado na brasa de hoje é aqui na Fazenda São João, aqui no painel, aqui em casa, a gente não buscou fazer um negócio muito chique, muito, né? Vamos fazer um negócio campeiro mais tradicional, mesmo, né? Porém muito bom. Como eu já falei, a picanha vai ser finalizada com flor de sal. Para acompanhar ela, a gente vai usar o chimichurri da Loguapo. E também vamos fazer um queijinho coalho. Que não vou mentir, não foi eu que fiz, é queijo comprado. Mas podia fazer, podia ser, né? Podia ser. Fazendo a grelha também para acompanhar. Então, picanha com mami, um chimichurri e um queijinho coalho. É o que vai sair para você. Botar isso aí para a grelha. Nosso rango hoje, vai tudo para grelha. Eu tô com fome. Já passando o nosso tempo, vamos ver como é que ela tá. Como eu falei, ó, tá soltinha na grelha. Ó. Vamos ver como é que ela tá. Ó, deu a reaçãozinha. Vamos tirar o lado da gordura agora. O lado da gordura. Essa maminha da ginásio tombando ela também. Vai virar o outro lado. Olha aí. Tá saindo o nosso assado. Ô, Lucão, tu falou agora da reação de Maillard, né? Uhum. Maillard. Isso aí. Pra galera que tá começando, o que é essa reação aí? O que ela vai causar na carne? A reação de Maillard nada mais é que é a química, né? É o que dá essa... É uma reação química que acontece na carne, o que dá essas marquinhas, que faz essa crostinha aqui, que te dá cor e sabor quando o teu assado fica pronto. Simplificando, é isso aí. Deixa um alimento mais bonito, mais gostoso, né? Mais gostoso. E tu vai conseguir isso aí com uma temperatura alta. Com a temperatura alta? Alta. A temperatura baixa não vai acontecer. Temperatura baixa, tu assando a 60 centímetros do fogo, assando no espeto tradicional, tu não vai conseguir essa reação. Precisa ter fogo forte para te dar a reação. E um desafio grande de fazer os assados inteiros é isso aí, ó. Quando você vira o lado da gordura, começa a assar, começa a pingar e o fogo sobe. Aí tem que ter aquela, né? Tira. Vem mais pro lado, diminui um pouco o calor e vai indo. Então, como a gente está fazendo peças inteiras, né? Assado inteiro, a gente grelhou ela já, a gente acelou ela de todos os lados, já deu a reação de todos os lados. A gordura começa a derreter, sobe o fogo. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai subir ela para o segundo andar da parrilla. Aqui tá quente, bem quente. E aí aqui tu controla. Aqui tu tem uma temperatura de mãos de 5 segundos, tá? E aqui tu sobe, tu trabalha com 10 a 15 segundos de temperatura de mão. Tu não vai perder caloria do teu assado, não vai ter perigo de enrijecer, né? E agora tu vai continuar a cocção um pouco mais lenta dela. Segura toda a suculência dentro da carne, e a cocção mais lenta não vai ter cima vai da... perder porque ela já selou. Já selou, né? Já tá toda dentro. Essa é a vantagem, claro, que no caso tem que estar sempre utilizando um pegador. Se tu furar a carne ali, furou a carne, ferrou, né? Tu já bota todo o suco dela aí pra fora. Aí tem que comprar um espeto mesmo. É, aí tem que ir pro espeto. Aí não usa parrilla. Não, aí não rola, né? Isso aí. Então, pessoal, a gente tinha subido ela pro segundo andar da grelha, né? A gordura tava derretendo, subindo o fogo, a gente subiu pro segundo andar da grelha pra assar. Agora a gente baixou ela aqui pra finalizar. E daqui a pouquinho a gente já está servindo. Então é isso aí. Passados uns 30, 35 minutos mais ou menos. Por aí mais ou menos, acho que foi. A gente já fez todo o procedimento que vocês acompanharam. Já subiu, já desceu o fogo, subiu o fogo, baixou. Queijo, já comeu tudo queijo. Mas vamos botar mais um aqui. Sobrou. Vamos botar mais um queijinho. Nossa picanha. Vamos botar ela na tábua aqui. Deixar ela descansar. Vamos tirar nossa maminha também. Nossa maminha. Vai descansar aí. Como é um assado grande, a gente vai deixar elas uns 5 minutinhos descansar. Né? De descanso pra gente. Sempre lembrando que o descanso é importante para guardar o suco da carne dentro dela, né? Começar a forar, né? Ah, isso. Aí a gente corta. E vamos ser felizes com os nossos molhos. Vou tirar aqui. Agora, não peguei colher. Ah, aqui, ó.
Ah, agora deu fome. Gente. Agora deu fome. Ah, imagina. Vamos provar isso aí, né? Vamos ver, estamos, né? 5 minutos já descansando. Descansando. Vamos. Como é que ficou o nosso ponto? Vamos ver essa carne. Primeiro vamos pela picanha ou pela maminha? Tu que manda. Pela maminha, né? Pela maminha? Eu vou na picanha. Então vamos lá. Cortar nossa maminha. Cortar no meio aqui. Vamos ver o ponto dela. Tá aí nossa maminha. Eu acho que ficou legal o pontinho, é um né? Vamos deixar ela aqui do ladinho. Subir ela aqui, ó. Subir ela aqui no descanso. E vamos lá para nossa picanha, então. E agora? E agora? Vamos ver? Ah, como é que ficou? Será? Será que deu ponto? Acertou! Às vezes dá sorte, né, Lucas? Às vezes dá sorte. Às vezes dá sorte. Então, lembrando que a maminha, a gente salgou ela antes, né? A gente passou um salzinho da parrilha. E a picanha... A gente vai finalizar ela com flor de sal. E eu vou ver aqui em cima também. Também uma fatia da maminha também. E agora vamos pro salzinho. Flor de sal. Ó, você pode observar porque o flor de sal é um sal de finalização. Ele absorve na hora. E é isso aí. Vamos lá? Bora. Vamos pro prova dos 9? Pegar aí, ó. Vou botar um chimichurrizinho por cima também. Tem um molhozinho aqui, né, pra nós. Opa. Vamos lá. Um brinde. Um brinde. Vamos lá. E aí? Valeu a espera? Valeu. Maciez da carne. Suculência, maciez. O gosto, suculência. E o sabor? Meu Deus. O sabor da carne a campo. Vamos ver a maminha. Vamos pegar a maminha. Também vou passar esse chimichurri pelo guapo aqui, cara. Também é muito boa. Botei que faltou. Não que faltou, ficou um pouquinho mais leve no sal, né? Mais leve no sal. Porque a gente temperou depois, cara. Aí, tá bem só a finalização. A gente finaliza com mais um e pronto. É isso aí. Bora lá provar. Na picanha de novo, porque a picanha tá foda. Picanha, picanha, né? Picanha, picanha. Lucas, brigadão, cara, por abrir a porta pra nós aqui. Abrir tua casa pra gente fazer mais um sábado na brasa. Opa. Tamo junto. Sabe que as portas estão sempre abertas pra vocês aqui. Valeu, brigadão. O perfil do Lucas aí vai estar nos stories aí, vamos marcar ele ali, né, no link de descrição. E rapaziada, semana que vem tem mais. Sábado na brasa. Bora lá! Bom, galera, estamos aqui. E hoje o sábado na brasa vai ser na casa do Paco. Ele tá dormindo, nós vamos acordar ele. É de aproveitar o meu nome! Pegamos o homem dormindo, homem! Puta merda, você não filma, você não coloca. Tudo bom, tranquilo?